O filho de Shigeno Boshiro, marceneiro que fabricava taiko e sanshin em Campo Grande, Aldo Oshiro e sua esposa Laudice Oshiro planejam comemorar o centenário de seu nascimento no próximo ano. Acompanhe nossa primeira reportagem a seguir. Aldo Katatau Oshiro é um músico que gosta de cantar e tocar violão. Ao formar dupla de canto com Laudice, Aldo passou a combinar, no lar, a harmonia de uma história de amor. Um sonho que nasceu do sol nascente, que cresceu como cerejeiras em flor. Em terras brasileiras, brotou o seu amor. Hoje, a casa onde moram tem um colorido especial. Eles próprios juntaram vasos de plantas, objetos sem utilidades, móveis e utensílios recuperados. Gastaram muita energia reformando, pintando e construindo um novo cenário. Hoje estou à frente de um novo desafio: eternizar a memória de Shigenobu Oshiro. Laudice contou ao repórter Susumu como surgiu a ideia. Em 2023, mais precisamente o ano passado, nós fomos convidados para uma homenagem do grupo de taiko da Associação Nippo, e ficamos bastante emocionados de ver assim, aqueles meninos que foram alunos do Sr. Shigenobu, hoje eles são professores, e eles homenagearam o Sr. Shigenobu assim, com uma homenagem muito singela, mas que me tocou profundamente ver aqueles meninos hoje adultos, né? Quando iam falar no Sr. Shigenobu, a voz embargava, os olhos enchiam de lágrimas, e eu fui tocada pela personalidade dessa pessoa. Então, nós saímos de lá e eu falei para o Aldo assim, temos que fazer alguma coisa. E tudo coincidiu que esse ano ele completou 99 anos, agora no dia, se ele estivesse entre nós, no dia 2 de abril ele completaria 99 anos. Então, veio a ideia de que no próximo ano ele completaria 100 anos. Então, surgiu a semente da ideia do centenário do Sr. Shigenobu Oshiro. Mestre em marcenaria, na década de 1970, Shigenobu começou a fabricar em Campo Grande os populares tambores japoneses taiko e o sanshin, chamado violão de três cordas. Dado a euforia demonstrada pelos jovens Tatiana, Mateus e Soken, que idealizaram aquela pequena homenagem citada por Laudice, Aldo contou à TV Nikkei que a fama que seu pai desfrutava em São Paulo de grande fabricante de tambor japonês poderia resultar numa homenagem ao Sr. Shigenobu Oshiro. A obra do meu pai... Em 1995, eu recebi uma matéria que os jornalistas de São Paulo fizeram e mandaram para mim. E lá eles contam a história do taiko aqui no Brasil. Eles falavam assim, olha, hoje no Brasil, para você conseguir um taiko é difícil. Você tem que importar do Japão e o taiko é muito pesado, sai muito caro. Aí ele falou assim, agora aqui no Brasil, existe um taiko que é fabricado lá em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, pelo Sr. Shigenobu Oshiro. E tem um detalhe, o que existe hoje no Brasil, em 1995... 80% foi ele quem fabricou. Eu assustei, que 80% a nível de Brasil é muito. Mas só que ultimamente, me falaram aqui, existe um registro que, fora de Okinawa, ele foi o maior fabricante de taiko e de shanshin. Quer dizer, é uma grandiosidade que ninguém imagina onde é que, a que ponto chegou. Né? Para completar o grau de euforia da dupla, Aldo e Laudice, logo surgiram outros personagens. Uma das pessoas comprar a ideia e abraçou assim de coração chama-se Odo Nakazato, Christian Proença, Maestro Orion e a Tatiane do grupo de taiko da Nippo. A ideia era apresentar, através da música, a rica história de um novo Shigenobu. Essa música, a composição dela se refere à história do meu pai, principalmente contando quando ele veio do Japão, né? E a mão dele... O que é que ele fez quando ele chegou no Brasil? A parte de marcenaria, tudo, a instrumental, o lado luthier dele, onde ele construiu, onde chegou essa grandiosidade que hoje
é assustadora. Nós não imaginávamos o quanto era tão grande. Somente através dessa arte, nós estamos desvendando a grandiosidade que é o senhor Shigenobu Oshiro.